Oiê! No vídeo de hoje eu vou mostrar três maneiras diferentes de usar a calça envelope. Meu nome é Joyce Souza e você está no Espaço Dicas. A calça envelope é uma peça-chave no guarda-roupa e promete continuar nas próximas estações. E além de ser super confortável, você ainda pode usar de maneiras bem diferentes. Da forma tradicional, que é só dar um laço atrás e outro na frente, você tem aquela forma da calça envelope, super confortável. Você pode usar como um macacão. É só você amarrar uma das partes atrás do pescoço e a outra na cintura, tomando cuidado para arrumar bem as laterais para ficar bem firme. Você pega a sua calça envelope do lado do avesso, se por acaso ela foi estampada igual a minha, dá um laço do lado, depois você vem com a outra parte do lado certo, né, do lado sem ser o lado do avesso, e dá um outro laço do outro lado. Gostado dessas dicas e que você possa aproveitar no seu dia a dia. Se você gosta de vídeos assim, já deixa pra mim o seu like e se inscreve aqui no canal. Beijos e até o próximo vídeo.